E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Hungry Shark Evolution. O vídeo de hoje tá monstro, porque hoje nós vamos em busca de ouro, galera. Tô aqui, ó, tamo com 107k de ouro. A gente precisa de ouro pra conseguir desbloquear aqueles outros tubarões especiais lá. Então nós vamos com esse daqui. Parece que ele é muito bom no ouro, que ele tem aquele evento boladão lá. Então a gente vai com tudo aqui. Vai brotando aquele like, rapaziada. Já equipei ele aqui com a parada de ouro aqui. E vamos que vamos, tá? Outra coisa, rapaziada, postei mais cedo aí Feed Grow, galera, topzera demais. Assiste, porque essa série tá demais, cara, tá demais. O jogo é sensacional, rapaziada. Sensacional mesmo. Mas vamos lá, galera. Estamos chegando aqui na parada aqui, ó. Vamos lá, vamos pegando tudo que tem direito aqui. Boa, monstro do Lago Ness, malandro. Monstro do Lago Ness. Beleza, tá maneiro. Vambora, galera. Vambora. Vou utilizar o poder dele só na parada de ouro. Tomara que as febres venham legal, hein, galera. Tomara que as febres venham legal. Já caí aqui destruindo todo mundo aqui. A gente é mal. Aqui a gente é mal. Vambora, rapaziada. Vambora. Curo vai comer, moleque, curo vai comer. Beleza, show de bola. Rapaziada, não esquece de compartilhar o vídeo com amigo de vocês aí. Marcar aquele sininho, se inscrever no canal se você não for inscrito. Dá essa moral pro tuba, mano. Boa, garoto, boa, pega geral aí. Já quebra ele, já quebra ele, que a gente aqui é mal. A gente aqui é mal, né? Vambora, vamos direto pro outro lado lá. Vamos indo de ponta a ponta. Opa, oh, moleque. Joinha, né, galera, joinha. Eu preciso muito de ouro, cara, eu preciso muito de ouro. Não sei, não sei se... Deixa eu ver aqui no mapa aqui, ó. Eu não sei se o... Cadê? Tomo longe, cara, tem que voltar. Ih, tem uma pedrinha ali, depois eu vejo esse negócio de pedrinha. Eu não sei, rapaziada, se... Como é que se diz? Opa, opa, opa. Se esse daqui, o Godzilla, é o que dá mais ouro. Deixa nos comentários aí, vocês aí, que estão freneticamente. Eu tenho que jogar vários jogos, né? Tem gente que é focado só em um. Vai deixando nos comentários aí, beleza? Ó, pegamos aqui a paradinha aqui, show de bola. Uma concha, na verdade, né? Não sei por que eu fico falando pedra. Ô, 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 ô. Vambora, febre de ouro aqui, ó. Pega aí, ó, vambora no portal aqui. O couro vai comer, ó. Ó, já pega logo esses tubarão boladão aqui, ó, galera, ó. Ó, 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 pega ele, não deixa passar nada, não deixa passar nada, moleque, aqui, olha isso. 108k, beleza. 108k, show de bola. Peguei uma caixinha de ouro aqui, ó. Show, pega ele. Boa, febre de ouro de novo, cara. Que isso, parceiro. Aí a gente vai conseguir, ó. Ó, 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 ó. Pô, não sei se tá zoado aí. Ah, peguei, caraca, você quer deixar passar o grandão. Caraca, vambora, turma, vambora. Beleza, show de bola. Pega ele aí, ó, pega aí. Ah, deixou passar, deixou passar. Caraca, moleque, olha quanto de ouro, parceiro. Olha quanto de ouro. Ah, moleque. Beleza, beleza, beleza. Aí quando a gente vai ficando bastante tempo no jogo, o jogo vai ficando mais difícil, né? Beleza, show de bola, vambora. 24k aqui, a intenção aqui é ouro. A intenção aqui não é pontuação, tá, rapaziada? É fazer o máximo de ouro aqui possível. Aqui, ó, ó, Léo, caraca aí. Muito top agora. Agora foi bonito, hein? Agora foi bonito. Seu bocarralé, olha isso. Caraca, moleque. Muito ouro, parceiro. Muito ouro mesmo. 10 minutos de jogatina. Eu quero ver o quanto que a gente vai fazer de ouro, rapaziada. Pegamos geral aqui. Beleza, show de bola. Aqui, aqui vai dar febre de ouro, ó. Ó, vai dar febre de ouro agora, ó. Febre de ouro agora. Vambora. Ó, ó. Desce aí, tuba. Pega aqui, tubarãozão grandão. Boladão. Tubarão branco, tubarão megalodon. Não sei qual é. Beleza, tubarão martelo, vambora, pega esses pistolinhos aí, ó. Ih, moleque, olha isso que lindo, galera. Olha aqui, seu bocar. Caraca, caraca. Olha aqui, nasceu. Olha quanto de ouro, malandro. Nós já estamos, cara. Caraca, malandro. É porque eu não tenho mais a parada aqui, né? E eu, porra, tinha que estar num lugar maneiro aqui, galera. Tinha que estar num lugar maneiro aqui, ó. Beleza, show de bola. Vambora, pega ele aí, ó. Vambora. Moleque, destrói tudo, destrói tudo, tuba. Destrói tudo. Pô, se eu tivesse com poder aqui naquela hora. Ó, ó. Toma, seu puto. Mas aqui a gente vai fazer febre de ouro de novo, cara. Vamos fazer febre de ouro de novo. Caraca, arrebentamos na febre de ouro. Opa, o Godzilla ali. Godzilla ali, vamos deixar ele passar. Porque a gente não tem capacidade de pegar ele só na febre de ouro. Beleza, show de bola, vamos pegar ele. Cadê ele? Vamos pegar ele, boa. Pega ele, tuba. Vambora, e ativa o poder, galera. Ativa o poder. 127, ó. Beleza, show de bola, ó. Ó, olha quanto ouro, galera. Olha quanto ouro. Que isso, moleque, tá ficando lindo. Tá ficando lindo. Caraca, moleque. Que isso, é muito ouro, rapaziada. É muito ouro. Show, show de bola, vambora.
Caraca, malandro. Loucura total, loucura total. Beleza, show de bola. Vamos lá, pega esse escudo aí, ó. Isso, garoto. Aí sim, beleza, beleza. Lago Ness é bom, hein, Paulo, hein, rapaziada. Ele é muito top mesmo. Tô curtindo, hein. Beleza. Ó, ó, ó. Ouro, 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 ouro. 127k. Vamos ver aqui, ó, galera. Vamos ver aqui, ó. Ó, ó, ó. Olha quantos, cara. Olha quanto de ouro aqui, ó. Pega o Léo. Beleza, tubarão grandão aqui, ó. Ah, moleque. Caraca, 128, mano. Que isso, cara. Ah, moleque. Será que ele vai conseguir? Na próxima gameplay conseguir pegar um tubarão diferente? Acho que vou pegar o tubarão robô, cara. Eu acho que eu vou pegar o tubarão robô. Isso aí. Já precisou todos os especiais, cara. E é da hora, né? Vambora, tuba. Pega aí, beleza, beleza, beleza. Ó, febre de ouro de novo, moleque. Que isso? Que loucura é essa, parceiro? Vambora. Isso aí, ó. Show, show de bola. Ih, pega aí, ó. Tubarão martelo, beleza. Aqui até que não veio muito os tubarões reboladão, não, hein, galera. Não veio os tubarões reboladão, não. Mas a gente tá conseguiu bastante coisa aqui, ó. Caraca, malandro. 138, cara. Olha isso. É muito ouro, parceiro. É muito ouro. Beleza, show de bola, estamos fazendo a estratégia certa aqui, ó, estamos conseguindo ficar bastante tempo vivo aí, ó. Beleza, show de bola, indo de ponta a ponta aqui nas paradas aqui, isso ajuda demais, tá? Beleza, vambora, pega a tuba, pega a caixinha aí, ó. Ih, moleque, aí sim, galera, quer ouro, joga com ele, rapaziada. Ih, rapaz, tem que subir contra a correnteza. Beleza, ah, vou morrer, galera, vou morrer. Pega aí, ó. Vambora, vou morrer não, vou morrer não, vou morrer não. Não vou morrer não. Ah, tô te falando que eu não vou morrer. Beleza, show. Ó, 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 ó. É, vai morrer. Tá louco, rapaz. Tubarão vai morrer aqui. Falei. Febre. Ah. Febre de ouro errado, hein, galera. Mas tá meio torto, né, galera. Tá com o pescoço meio torto, mas tá dando pra pegar aqui as paradas aqui, ó. Show, show de bola. Pega aí, moleque. Olha o Leozão aí, galera. Olha isso. Olha quanto. 140, rapaziada. 140 aqui, ó. Sobe, tuba, sobe, tuba, sobe. Pega aqui as paradinhas de ouro aqui, ó. Beleza, show. Ai, pensei que eu ia destruir ele, cara. Não destruir. Pega aí, ó. Boa. Pega ele. Pega, cadê? Vamos pegar. Caraca, eu quero pegar esse puto, mano. Eu quero pegar esse puto. Boa, garoto. Boa. Já tô. Ih, tomo com a febre de ouro aqui. Nem vi que tava com a febre de ouro, malandro. E olha lá, já até saiu. Porra, que vacilação. Que vacilação, mas tá maneiro, tá maneiro. Vambora, tuba, vambora, sobe aí, ó. Pega essas paradas aí. Quero sair daqui, galera, quero sair daqui. Isso aqui, ó, boa. Vambora, mete o pé. Mete o pé, não sei nem onde eu tô, mano. Tô perdido aqui, hein, galera. Tô perdido aqui, beleza. Vambora, vambora. Vambora, toma, explode, seu puto. Vem, vem de graça pra gente. Caraca, mais submarino. Caraca, não vai dar, galera. Ai, atirou na gente. Ah, moleque. Não tô sem suco, tô sem turbo. Tô sem turbo. Pega aí, ó. Ah, tinha que pegar eles. Ah, salvou, malandro. Salvou bonito ele, hein. Vambora, explode geral. Beleza, beleza, vamos ver, galera. 140k de ouro. A gente precisa de 180, né, galera. 180 pra pegar as paradas lá. Quem sabe, galera, quem sabe nessa gameplay aqui a gente consegue a missão. Missão dada é missão cumprida. Sabe, vocês, todo mundo sabe aqui que a gente faz isso aqui no canal aqui. A gente, porra, cumpre, ó, 141. Beleza, apesar que não veio muita coisa de ouro aqui, né. Vambora aqui, ó, sobe, tuba. Sobe aí, ó, beleza, show, destrói geral. Submarino safado, galera, submarino safado aqui, ó. Vambora, garoto, vambora. Pega aí, ó. Ih, moleque, aí sim, garoto, aí sim. Peguei, caraca, voa longe, né? Já caí no barco ali, detonando todo mundo, beleza. Vambora, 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 tuba, pega. Caraca, você era... A vida dele tá indo embora muito rápido, né, cara. Tá indo embora muito rápido, pega ele, ó. Boa, garoto. Boa. Ah, que burrice de tuba, né. Que burrice de tuba. Olha isso, ia dar ouro pra caramba aqui pra gente. Brincadeira, né, galera. Brincadeira. Mas vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Ele... Ah, esqueci, esqueci, esqueci. Não dá pra pegar ele. Não dá pra pegar ele. Beleza, show. Pega ele. Ah, explodi, graças a Deus. Pega aí esses peixinhos aqui, ó. Pra salvar a gente. Porra, caraca, tá ruim, galera. Tá ruim.
Tá ruim de manter aqui ele vivo. Tá ruim de manter ele vivo. Boa, estourei ele, ele não deu. Caraca, vai chegando um certo limite ali, não dá. Vamos ver quanto que nós fizemos de ouro aqui, rapaziada. Olha isso, 40k de ouro, que delícia. Tamo junto, rapaziada, um abração. Fui.